Então, chegou a hora aqui de alimentar meus kings. Como eu sei que tem bastante gente que faz isso da forma errada, eu vou fazer um vídeo rápido aqui, só dando uma dica para você dar uma qualidade melhor de vida pros seus kings. Você vai colocar a ração numa seringa, dessa forma aqui. Vai encher a seringa de água do próprio aquário. Tirar o ar. Tampar aqui e puxar o êmbolo. Vou fazer aqui e já mostro o que acontece. Quando você tampa a seringa e puxa o êmbolo, o ar de dentro das bolinhas sai. E quando você consegue tirar o ar de dentro das bolinhas, a ração passa a afundar e seu King não vai estar ingerindo ar junto. O que para o King faz bastante mal. Pode dar problema com a bexiga natatória, entre outras coisas. Vou colocar aqui agora. Olha lá. A ração está indo direto para o fundo e eles comem lá. As botes estão comendo, alga item. Os pedacinhos de flocos eu estou dando para as coridoras. Essa bote aqui come muito. Essa bote aí tá bem grande, comprei ela bem pequenininha, tá bem grande, ela come muito. Valeu.